Buonasera cari amici, oggi sentirete solo la mia voce perché la mia camera ha dei problemi. Diamo già subito benvenuto a Wagner de Assis. Wagner, muito, muito obrigada por estar conosco hoje. Sei do teu trabalho, da tua correria, da tua vida, mais ou menos, né? Mais ou menos. E agradeço também a Chiara que conseguiu entrar. Boa noite, Chiara. Boa noite aqui na Itália, pelo menos, né? Buonasera a tutti. Vamos lá começar, sabe, Chiara, porque a gente tem pouco tempo, né? Na verdade, é tanta coisa que a gente quer falar, quer perguntar. Chiara, começa por você. Depois de você ter estado, porque já são mais de 2 meses do nosso encontro em Assis, o que que você gostaria de falar para o Wagner ainda? Algum teu feedback, alguma coisa que você não disse, que ficou para ser dita? Mi prende di sorpresa, Regina, in verità. Guarda, è stato veramente un'esperienza incredibile. Ancora oggi io penso alla costruzione di questi film e quello che ho da dire in verità è di come ti rimangono, no? Della sua capacità come regista nel riuscire a fare in modo che rimangano nella nostra psiche, nella nostra mente, no? Come un libro quando viene elaborato e letto più volte. E quindi gli chiederei come riesce a comporre, no? Tutta questa sinfonia di immagini, se lui ce l'ha già in mente prima oppure la costruisce strada facendo. Você pode perguntar para ele em português, então, agora, se Sì. ele responder. Então, Wagner, os filmes, né, que tive a oportunidade de assistir, eles ficaram impressos na minha mente. Até hoje eu fico lembrando e aprendendo das imagens que você conseguiu construir, né, como produção. Então, uma pergunta poderia ser essa: quando você faz o filme, você já tem tudo na sua cabeça? Ou o filme vai se construindo ao longo dessa caminhada, né, de produção? Buonasera a tutti. Scusate por non parlo italiano, ma un giorno voglio imparare. Bravissimo, Wagner. Bom, permesso, parlo em português. Brasileiro. Foi muito bom ter estado com vocês no evento em Assis. A gente imagina que o filme ele tenha somente uma função, que é entreter, né? Deixar a pessoa conhecer uma história, mas sempre é surpreendido pela forma como o filme chega às pessoas, né? Quindi dice che è stato molto bello stare ad Assisi in quelle giornate e sul film lui dice: noi pensiamo che il film abbia solo una funzione, no? Che è quello di intrattenere le persone e poi invece ci rendiamo conto che adempie a più funzioni. E os filmes, na verdade, acabam tendo essa capacidade de conhecer o seu espectador, né? De interagir com o seu público. E essa relação ela vai muito além do que nós, realizadores, podemos prever, né? E dice che i film hanno questa capacità di conoscere i loro spettatori, interagire e da questa relazione che nasce stupisce e va molto al di là di quello che il produttore, il regista aveva pensato. O processo criativo ele também é um processo gradual. Ele é um processo que, no meu caso, começa muito quando eu estou escrevendo o roteiro e depois ele vai desenvolvendo em várias etapas, que são as etapas de realização dos filmes: a direção, a pós-produção,
e fazer aquela história estar pronta para ser contada, né? Então, é todo um processo de descoberta imaginária, mas que nasce muito, muito originalmente no roteiro. Quindi lui dice che questo processo creativo nella produzione del film è un processo graduale che comincia dal momento in cui lui scrive il film e poi si sviluppa in varie tappe, quindi dalla scritta, poi c'è la direzione, la post-produzione, poi c'è la storia e la costruzione poi di come delle immagini. Quella viene fatta un po' alla volta durante la produzione. Então, a gente realizar um filme, ele é algo contínuo. Significa que depois que o filme fica pronto e as imagens chegam às pessoas, a gente continua aprendendo também com a história que a gente providenciou, propôs. Isso nos ajuda a contar outras histórias, a pensar em outras formas de contar histórias, né? Quindi dice che la produzione di un film è un qualcosa che continua in maniera costante, perché anche dopo che l'immagine è stata realizzata e quindi è pronta per le persone, il regista continua a prendere, ad imparare da queste immagini, dalla reazione del pubblico, e questo lo aiuta anche a immaginare, lo sviluppo di nuove storie. Molto Bem, isso. interessante, davvero, molto interessante. Wagner, hoje nós estamos aqui também para falar da questão do documentário, porque quem te conhece como regista aqui na Itália, pelo menos como diretor aqui na Itália, sabe dos filmes, mas estamos chegando com os documentários, né? E como você, o que você poderia falar para nós dessa tua experiência dos documentários? Aqui o público ainda não conhece, e vai começar agora pelo o lado oculto, não, a outra A face do. face oculta. A domanda que eu faço a Wagner é que nós em Itália o conosciamo come regista di film, ma Wagner è anche documentarista, quindi ho chiesto di introdurre quel documentario che stiamo presentando oggi, che è La faccia occulta, no, La faccia occulta della medicina. Eu tenho uma formação inicial como jornalista e eu acho que eu nunca deixei de ser jornalista, mesmo não trabalhando em jornalismo. Dice che la mia formazione iniziale è quella di giornalista, e anche se non ho mai lavorato con questa professione, però continuo a sentirmi tale. E como contador de histórias, muitas vezes a gente se depara com situações e com histórias que têm mais potencial de serem contadas sob a forma de documentário. E per quanto riguarda invece il racconto di storie o documentari, ci sono queste storie che hanno più potenzialità di essere comprese e capite quando vengono tradotte in documentari. Então, nós temos aqui na produtora, já nos últimos 10, 15, 20 anos, pelo menos, alguns projetos que são histórias contadas sob a forma de documentário. E quindi qua nella nostra casa di produzione, già da una decina di anni, abbiamo queste storie che sono raccontate sotto forma di documentari. Uma delas diz respeito justamente a esse livro espetacular, A Face Oculta da Medicina. Una di queste parla di questo libro spettacolare, intitolato in italiano Il volto nascosto della medicina. Eu conheço o trabalho che è feito na casa espírita, onde ele trabalha e trabalhou por mais de 45 anos, 40, 45 anos agora. Eu estive presente em inúmeras reuniões
realizadas no lar de Frei Luiz, e acho que ali existe material para ser levado ao audiovisual e à literatura, porque é muito relevante. Dice che io conosce il Paulo. dottore Paolo Cesare, Fruttuoso, lo conosce personalmente, ha visitato l'ARA di Frei Luiz, che è questa casa spiritista dove il dottore lavora e collabora da più di 45 anni, quindi dice Wagner che è stato presente alle riunioni di cui lui fa parte e ha potuto vedere la quantità di materiale che, da cui si riesce ad estrapolare sia prodotti audiovisuali che narrative scritte. Então, quando o Paulo me mostrou o livro a primeira vez, eu imediatamente pensei: a gente precisa levar esse conteúdo que já é maravilhoso, já é rico, já é inédito na literatura, de certa maneira, para o cinema, para um filme de documentário. E quando Paolo mi ha mostrato il libro, ho pensato che fosse necessario fare in modo che questo contenuto, che di per sé è già inedito, meraviglioso e ricco nella letteratura, arrivasse al cinema in veste di documentario. Porque o filme tem uma possibilidade de também trazer à tona algo que o livro não faz, que é a própria personalidade do Paulo, como médico, como cirurgião e como pesquisador de todos os fenômenos e efeitos e relações espirituais que ele presenciou ao longo desses anos todos. Perché il film permette di far emergere qualcosa che il libro non riesce a fare, che è la personalità di Paolo come medico, chirurgo, ricercatore di tutti questi fenomeni e delle relazioni spirituali che lui ha visto, davanti ai suoi occhi durante tutti questi anni. Então, para a gente era muito interessante entrevistar e acompanhar um médico encarnado que teve a oportunidade rara, inédita, espetacular de conversar e entrevistar e aprender com médicos desencarnados. Quindi per noi è stato interessante fare questa intervista e accompagnare la vita di questo medico incarnato che ha avuto l'opportunità spettacolare e inedita di conversare, intervistare e imparare da medici disincarnati. Nós sabíamos inicialmente que não seria possível filmar os fenômenos de materialização de operações espirituais que são feitos e eram feitos. Sin dall'inizio noi sapevamo che non sarebbe stato possibile filmare i fenomeni di materializzazione e di operazione spirituale che venivano E fatti. essa impossibilidade se dà única e exclusivamente porque não temos ainda equipamentos que consigam registrar com a máxima veracidade possível os fenômenos que acontecem. E questo era impossibile perché non avevamo gli equipaggiamenti in grado, di registrare con la massima veridicità, i fenomeni, mentre stavano accadendo. No caso, 8 anos, né? 8, 9 anos atrás, quando nós estávamos produzindo o documentário. E si parla di 8 o 9 anni fa. Quando stavamo producendo appunto il Que documentario. nós passamos uns 3 anos acompanhando o Paulo, de 3 a 4 anos acompanhando a vida do Paulo, os trabalhos e tudo que envolvia a face oculta da medicina. E quindi prima di
creare questo documentario, abbiamo accompagnato la vita del dottor Paolo per un 3-4 anni per riuscire a comprendere quella che era e quella che è la faccia occulta della medicina di cui si parla. Em contrapartida, também nós tínhamos a possibilidade de perceber, através do conhecimento que ele adquiriu, um mundo novo, que é o mundo que fala dessa realidade espiritual e da ação dos médicos espirituais em nossas vidas. Un'altra opportunità stando vicino a lui, è stata quella di percepire tutta la conoscenza che il dottor Paolo ha acquisito attraverso questo contatto spirituale con questi medici e quella realtà, no? Spirituale che lo accompagna. Isso, a meu ver, faz o documentário ser uma história muito atraente e relevante, porque quando você tem um médico respeitado pelos seus pares médicos, quando você tem um local respeitado pela sua atuação há 60, 70 anos, que é o caso do Lar de Frei Luiz, o resultado do trabalho que lá se efetua, ele é muito poderoso. E, dessa forma, ele é atraente tanto no livro quanto no filme. E dice che secondo lui il documentario è attraente e molto importante perché si tratta di un medico che è molto rispettato dalla classe medica, che svolge un'attività in un posto altrettanto rispettato e conosciuto per il suo lavoro da quasi 70 anni e quindi come risultato tutto questo lavoro, di questo insieme di situazioni è potente sia nel libro che nel documentario. Então a gente conseguiu reunir conhecimento, informação, um personagem extremamente relevante, honesto, digno e histórias espetaculares a respeito da realidade espiritual que nos cerca. E quindi noi siamo riusciti a riunire la conoscenza, informazioni, la storia di una persona importante, onesta e degna, e che si associa a questa storia spettacolare, a storie spettacolari che poi vengono narrate. Nós pudemos ouvir outros médicos que também fazem parte desses trabalhos que acontecem. São trabalhos de materializações, são trabalhos de cura, são trabalhos em que você percebe a capacidade e a potência que um espírito de um médico desencarnado tem e pode ter junto a nós encarnados. Quindi nel documentario sono presenti anche parlano altri medici che fanno parte di questa equipe, si parla di lavori di materializzazione, lavori di cura e che ci fanno percepire, capire quant'è grande e potente questa capacità dei medici disincarnati quando uniscono il loro lavoro con un medico incarnato. Então, para mim, é quase como se nós pudéssemos entrevistar e perceber também o quanto esta outra medicina, os médicos e esta outra medicina, estão fazendo parte da nossa história, da nossa vida, e o quanto elas vão fazer parte cada vez mais a partir do momento em que outros médicos, em que outros profissionais de ciência, se debruçarem a entender, estudar e poder aplicar de alguma maneira fenômenos que acontecem, em reuniões como essa.
Per me è come se potessimo intervistare, percepire quanto i medici e quest'altro tipo di medicina stanno facendo parte della nostra storia, della nostra vita e quanto ne faranno sempre più parte dal momento in cui altri medici, altri professionisti della scienza cominceranno a studiare e applicare i fenomeni che accadono in riunioni come quelle citate. Para encerrar, eu acho que a ciência médica tem muito a aprender ainda neste campo que diz respeito à ciência espiritual com os médicos espirituais. E per finire, credo che la scienza medica abbia molto da imparare ancora da questo campo che include scienza e medici spirituali. Wagner, você teve, acredito eu, dottor Paulo também, feedback das pessoas, médicos, então, da classe médica, justamente no Brasil, por enquanto? Absolutamente. São profissionais que reconhecem os fenômenos, reconhecem a potencialidade dos fenômenos, e mais ainda buscam um entendimento completo dos fenômenos. Então, esse início de investigação, e o Paulo é um pioneiro nesse sentido, de trazer para a classe médica mais. A classe mainstream, né, os médicos mais estabelecidos, que sim, existem inúmeras outras possibilidades de trazer cura, de trazer melhoria para a qualidade de vida das pessoas. Quindi Regina ha chiesto se ci sono stati dei feedback da parte di altri medici riguardo al lavoro del dottor Fruttuoso e Wagner ha detto assolutamente di sì, ci sono i me medici che ric hanno riconosciuto realmente il funzionamento, l'efficacia di queste cure, la potenza delle cure e per questo hanno cominciato a cercare di comprendere come potesse funzionare in maniera completa. Quindi il dottor Paolo Fruttuoso rappresenta, dice, un pioniere che porta alla classe medica, prima di tutto, infinite possibilità rispetto a quelle che ci sono oggi di cura e di benessere per le persone. Muito interessante, poxa vida. Então, Chiara, nós vamos ver o trailer desse documentário, né? Quer dizer, o trailer nosso italiano, né? Não é aquele original mesmo brasileiro, mas já vai dar para a gente ter uma boa ideia, né? Vamos lá. É chegado o momento, senhoras e senhores, de refletirmos sobre quem somos, de onde viemos e para onde estamos indo. E nesse desdobramento terá papel fundamental a tecnologia e a ciência. Muitas das doenças que nos acometem não têm origem nos corpos físicos. A vida, porém, não está na matéria a qual tanto valorizamos. Meu nome é Paulo César Frutuoso. Eu sou médico cirurgião especializado em cirurgia geral e oncológica. Tenho dedicado grande parte da minha vida de médico ao estudo cada vez mais profundo, não somente das técnicas cirúrgicas, mas do estudo da biologia do câncer, que muito me interessa, principalmente a biologia molecular, que é a origem material de todas as doenças. Dentro da minha vida científica, já que o médico tem que conviver com a doença,
Eu tenho duas vertentes, uma dedicada à medicina convencional e outra dedicada ao estudo dos fenômenos parapsíquicos ou espiritualistas, ou metapsíquicos, nome que queiramos dar. Dentro da faculdade, a gente nunca teve, pelo menos naquela época, uma cadeira que mostrasse para a gente essa integralidade do ser humano, né? Então a gente era ensinado a pensar materialmente. Era muito claro a divisão entre o materialismo e o não materialismo, né? A materialização de um espírito é a sua corporificação, ou seja, sejamos bem claros, durante alguns momentos, sob condições especialíssimas, um espírito que perdeu o corpo físico, ou seja, morreu, pode durante alguns momentos se tornar tangível, visível e audível a nós. Só uma causa, razão, permite que os fenômenos ectoplasmáticos e as materializações de espírito ocorram hoje. É o atendimento de pessoas enfermas. Muito bem, né? Volevamo già vedere la continuazione, in verità. A gente queria ver già a continuação, né, Wagner? A gente ficou sospeso, siamo rimasti sospesi. Molto, molto bello. A gente percebe muito que é uma quebra de paradigma muito grande quando você começa a perceber essa outra realidade convivendo, né? E principalmente na área médica, não é um paradigma fácil de ser quebrado e nem deve ser fácil ser mudado dessa forma. Mas entende-se que ele, o tempo, as pesquisas, o preparo dos profissionais e a realidade vão se impor. E certamente essa convivência espiritual, essa forma de tratar doenças pelo olhar espiritual, elas vão prevalecer. Dice che compreendiamo come questa rottura di paradigma è molto difficile, soprattutto nell'ambito medico, per tutti noi comunque, ma dice crede che il tempo, la ricerca di questi professionisti in ambito scientifico incomincino ad imporsi o si imporranno per riuscire a far convivere questa realtà spirituale con la realtà materiale per portare salute e trattare le malattie. Poxa, e tem, sabe, Chiara, che Wagner também tem um outro documentário que fala de Chico Xavier? Você sabia dessa? Sim. Sapevo que c'era questo documentário su Chico Xavier, fatto da Wagner, sim. Muito bello. Wagner, já que nós estamos falando de documentário, você pode nos antecipar alguma coisa? Mesmo porque, falando de Chico Xavier, é natural que os italianos se recordem de nosso lar. E nós estamos perto do aniversário de publicação, da primeira publicação do filme Nosso Lar. Né? Estava recordando ali a Michi, que siamo vicini all'anniversario della pubblicazione di Nosso Lar, che è stato settembre del 2010. E o Wagner ha fatto anche un documentario su Chico Xavier, che speriamo un giorno di avere anche questo in italiano. Se você puder comentar alguma coisa dessa experiência do documentário, das pessoas que você encontrou para este documentário. Do Chico, né? Assim, o documentário do Chico nasce de um desejo muito grande que as pessoas no mundo inteiro possam conhecer o Chico. Então, a gente está trabalhando com a possibilidade real de poder possibilitar que as federações espíritas do mundo, do Brasil e do mundo inteiro, na verdade,
tenham autorização para exibir o filme para o público em seus países. Isso é uma condição do nascimento dessa proposta. Dice che questo documentario su Chico Xavier nasce da un profondo desiderio che le persone di tutto il mondo possano conoscere questa figura di Chico Xavier, e quindi si sta impegnando moltissimo affinché le federazioni spiritiste possano avere l'autorizzazione del documentario in tutto il mondo. Então, nós fizemos um documentário que fosse uma espécie de uma tentativa de contar para as pessoas que não conhecem o Chico quem era o Chico Xavier. E quindi questo documentário é stato realizzato per tentare di far conoscere alle persone che non sapevano dell'esistenza di Chico Xavier chi é questa persona. E aí a gente notadamente percebeu que a gente ia fracassar. E mentre volevamo fare questo abbiamo capito che sicuramente avremmo sbagliato. Porque o Chico Xavier é quase imensurável. Ele é quase impossível de você conseguir contar tudo a respeito da vida dele. Eu acho que o Brasil não tem ainda noção, e provavelmente o mundo, em consequência, do que significou, da quantidade de coisas da vida desse brasileiro. O Brasil, como país, não abbia ancora compreso la grandezza della sua vita, e quindi tanto meno il resto del mondo. De qualquer forma, em busca de conhecer esse Chico Xavier, né, nós fizemos mais de 100 entrevistas em várias cidades brasileiras, com amigos diretos e pessoas que tiveram acesso e foram influenciadas diretamente pelos livros, pelo trabalho social, por uma simples conversa, pelo fato do Chico ter atuado tão intensamente para falar das realidades espirituais com as pessoas. Questa conoscenza di Chico Xavier possa avvenire, siamo andati in giro per le città brasiliane, abbiamo fatto più di 100 interviste con persone che avevano avuto contatto direttamente con lui, con amici oppure con persone che sono state influenzate direttamente da lui o dai suoi libri oppure attraverso i lavori sociali che portava avanti. E questi dialoghi sono quelli che hanno arricchito questo documentario. Então a gente tem um resultado que é uma obra que fala muita coisa sobre o Chico, não é uma homenagem somente, é um entendimento, é um estudo e uma descoberta de quantas camadas de trabalho, de relações pessoais e histórias incríveis Chico Xavier deixou como legado. Quindi questo documentario vuole essere non solo un omaggio a Chico Xavier, ma anche la possibilità di studiarlo e di scoprirlo e di raccontare tutte queste relazioni personali che lui ha vissuto e queste storie incredibili che hanno caratterizzato la sua vita. Oh, isso. Muito bom. Tem um comentário aqui da Cristina, a Cristiana, então, Cristiana. Come medico, sono felicissima che questa consapevolezza pian piano arrivi a tutti noi. Eu acho que ela falou sobre o documentário do Dr. Paulo, né? Sim. Que é um médico, etc. Que assim seja, Cristiana, que possa arrivar sempre a più persone. Piano piano. Pian piano si va lontano. Salutiamo tutti gli amici che sono collegati con noi.
grazie della vostra presenza. Grazie, Luciana. Della vostra partecipazione. E prima di avviarci verso la conclusione, perché ci sarebbe tanto da parlare, ma non possiamo comunque anticipare tutto, dire troppo, perché ci sono delle cose che si vanno a visitare, si vanno a vedere pian piano. Wagner, como que você acha que vai funcionar, se você tem uma ideia, no futuro, essa questão dos direitos para poder ver os filmes? Foi muito interessante o que você falou, de poder estar liberando o documentário do Chico para mil pessoas, né? Quanto mais pessoas possíveis, né? Mas será que as pessoas têm consciência do que significa realmente fazer um filme do outro lado, né, da parte de quem está trabalhando? Quem está vendo, quem está assistindo, acha que tem direito a tudo, mas talvez não tenha uma noção realmente do seu trabalho. A domanda que eu faço a Wagner, que é muito bello com essa proposta de documentário de Chico Xavier, de ser distribuído o più possível, é para dito que fosse le persone, però noi come pubblico non abbiamo un'idea di cosa significa per chi lavora, per chi è dall'altra parte, e la lotta anche con la cosiddetta pirateria, no? Con le persone che anziché remare a favore, remano contro. Toda pessoa che vê un film di una forma ilegal, através di algum link, di alguma conexão che non sejam legais, ela está prejudicando, de certa maneira, aqueles produtores, mas no nosso caso especificamente, ela está prejudicando indiretamente e diretamente a possibilidade de se fazer mais filmes. Quindi dice, ogni persona, ogni individuo che vede i film di forma illegale attraverso dei link o delle connessioni sta creando danni a tutta la parte della produzione che fa questi film. È chiaro che a gente entende che as pessoas têm vontade, têm desejo di ver os filmes e às vezes eles não são disponibilizados de forma correta no tempo que as pessoas gostariam. Ovviamente noi ci rendiamo conto che esiste la volontà e questo desiderio da parte delle persone di vedere questi film e il tempo a volte non accompagna questo desiderio. E è por isso che noi come produttori e realizzatori stiamo o tempo todo buscando meccanismi di offrire correttamente i film, i prodotti audiovisuali per le persone, tanto documentari quanto ficção. E questo è il motivo che spinge noi registi a cercare costantemente delle forme legali di poter mettere a disposizione tutti i film che ci sono. Ma essa è una situazione talvez dubbia, né? È una situazione in cui la persona precisa essere ética, correta e lidar com a própria frustração de não poder ver algo que outras pessoas em outras partes do mundo estão vendo. Faz parte do mercado de cinema ser assim. Então, o que a gente pode dizer, Regina, é que da nossa parte, a gente está fazendo de tudo possível e às vezes o impossível para poder viabilizar os projetos, os filmes que a gente faz, para todas as pessoas em todos os lugares do mundo. Ovviamente quello che serve seguire è un'etica corretta rispetto a questi film, ma chiaramente significa anche assumere un po', no? Sostenere questa frustrazione nel sapere che dall'altra parte del mondo li stanno vedendo e noi ancora non abbiamo questa opportunità, ma Wagner dice che dalla loro parte, dalla parte dei registi, stanno veramente facendo il possibile e l'impossibile per poter aprire queste possibilità alla maggior parte delle persone. È importante, sì, fare una campagna per sensibilizzare e trazer essa realidade, né? Perché, por incrível che pareça, tem pessoas che ainda non sabem e pensam che as pessoas non querem divulgare il proposito. Muito obrigada mesmo. Tem comentário aqui che eu achei interessante da Giovanna. Ela diz: penso che diffondere la vita di Chico e la sensibilità della sua persona faccia bene a ogni essere umano. O que você acha, Wagner? Penso che diffondere la vita di Chico
Faça bem para o ser humano. Conhecer a habilidade. Desculpa. E a sensibilidade do Chico faz bem para cada ser humano, para todos os seres humanos. Ah, sim. Sim, Giovana. É muito gratificante ver alguém que trabalhou 70 e tantos anos, né? Muitos anos de sua vida para difundir o bem, a caridade, o entendimento, e foi um porta-voz de centenas e centenas de espíritos através da faculdade mediúnica que ele tinha, das faculdades mediúnicas que ele tinha. Então, isso é muito bonito, é relevante, é ainda um material a ser estudado. A gente não sabe tudo a respeito da vida do Chico, e que bom que a gente continua podendo aprender com ele, né? Quindi Wagner dice che è molto gratificante poter vedere come attraverso i film o il documentario si riesce a mostrare la vita di questa persona che per 70 anni ha dedicato la sua vita al bene, alla carità, alle conoscenze ed è stato portavoce di centinaia di spiriti attraverso le sue diverse medianità e Wagner dice che c'è ancora molto di Chico da studiare e da comprendere, da conoscere di lui. È vero, molto bello. Wagner, a gente está chegando já ao final. Te agradeço realmente, imensamente, mais uma vez. É uma grande oportunidade para a gente. A gente sempre tem muito a aprender. As suas últimas considerações e o até logo, se Deus quiser, né? Porque até o ano que vem tem muita coisa, né? Mas você já pode dizer que para o ano que vem você vai estar conosco, eu acho, né? E vai estar trazendo novas novidades. É, que tá vendo, Chiara? Estamos salutando o Wagner aqui dentro da sua última consideração, porque l'abbiamo já invitado para o nosso festival ano próximo e para avere anche delle novità del suo lavoro que prossegue. Obrigado, Regina e Chiara. Nós estamos agora trabalhando em mais filmes, em mais projetos. A gente tem uma filmagem agora para o final do ano, que é sobre a vida do Emmanuel, sobre as vidas do Emmanuel, é o mentor espiritual do Chico Xavier, e a gente está terminando, né, na reta final, é uma reta longa, mas é uma reta final, a cinebiografia das irmãs Fox e o filme chamado O Advogado de Deus, que é baseado num livro da Zíbia Gasparetto, uma outra autora muito reconhecida no Brasil por suas histórias que envolvem a vida espiritual. Você me lembra o nome do livro de Zíbia Gasparetto? O Advogado de Deus. Ah, ok. Quindi effettivamente c'è molte cose che stanno producendo, molti film, molti progetti. Uno sarà sulle vite di Emmanuel, che è stato la guida spirituale di Chico Xavier. C'è la cinebiografia delle sorelle Fox, che attualmente è in corso, e anche il film su un libro di Zibia Gasparetto, che è un'altra scrittrice spiritista molto importante, e il cui titolo è Il diavolo di Dio. Io mi recuso a legare la mia camera perché è una cosa indecente, ma una ultima cosa, Wagner, non ci esqueça, mi disculpe. Aqui na Itália, esses dias, nós estamos vivendo, ou melhor, não, é sim, é verdade. As emoções do Festival de Cinema de Veneza. Quem dera, quem sabe um dia, possamos trazer um teu filme num festival aqui na Itália, tipo o Festival de Veneza, não é? Quem sabe um dia, né? Tudo é possível. Acho que a grande função de um filme é encontrar bem o seu público. É emocionar, fazer pensar, fazer parte da vida daquela pessoa. Então, se nós contarmos bem as boas histórias, a gente está cumprindo bem a função.
Wagner dice che la funzione principale di un film è quello di incontrarsi bene con il proprio pubblico, che significa di emozionarlo, di farlo pensare. E se il film riesce a fare ciò, vuol dire che ha svolto la sua funzione. Ok, agora vamos ver a última mensagem, essa de Ana Paula, porque Ana Paula é da França e ela estava conosco também em Assis. Então, ela está dizendo: muito grazie a Wagner per il tuo lavoro, apre nuove frontiere e ci dà la speranza di una vita migliore nella crescita spirituale. Grazie mille, Anna. Che assim seja. Seria importante dizer que tem um evento agora no dia 10 de outubro, em Genebra, na Suíça, né, Ah! Regina? Com certeza, com certeza. Você quer A dar gente alguma vai fazer informação para um festival com os filmes, né, com os nossos filmes. É uma mostra, né, na verdade, que vai passar, né? A gente vai poder exibir nosso Lar 1, nosso Lar 2. O nome do festival é A Descoberta do Mundo Espiritual, Festival de Filmes A Descoberta do Mundo Espiritual. Então, nos dias 12 e 13 de outubro, no centro de Genebra, no cinema Balexer. Já existem tickets à venda pelo site. E eu acho que vou falar o site aqui, pode ser? Pode, É pode sim. Eu estou aqui com www.ffme.ch. Quindi Wagner dice che, anzi è un invito, no? Ad andare a Ginevra, il 12 e il 13 di ottobre, perché ci sarà un festival di cinema e di film dove lui ovviamente sarà è invitato e verranno proposti i suoi film, tra cui Nosso Lar 1 e Nosso Lar 2. E questo festival si chiama La scoperta del mondo spirituale. O C'è un documentário do Chico Xavier também, Chiara. Sim, ci sarà il documentario di Chico Xavier. Também será mostrado. Sì, ci sarà anche questo, sarà mostrato. Enfim, o Bello. programa está todo lá no site. Il Muito obrigado, meninas. Muito obrigado mais uma vez. nostro Prazer estar aqui com agradecimento. vocês. E io vado dando concluindo, dando appuntamento ai nostri amici a chi potrà partecipare dell'evento del dottor Paolo. Domenica 15 settembre alle ore 16 presso il Teatro Cortesi a Napoli, nell'ambito del convegno Ricerca e Studio sulla Medianità, dove verrà presentato il libro, se ne parlerà ancora del documentario e sarò presente anch'io. Il volto nascosto della medicina. Regina, o Paulo César é uma figura tão impressionante que eu acabei de receber dele. A capa do 10º livro sobre questões espirituais que ele está escrevendo. Então, o Paulo tem muita história para contar, tem muito material para compartilhar. É uma pessoa que tenho certeza que quem tiver presente não vai se arrepender. Ele tem muito a acrescentar, do que ele vem fazendo. Dice Recomendo, viu, gente? che raccomanda di chi per chi può di andare a conoscere il dottor Paolo César. Wagner ha appena ricevuto la copertina del suo decimo libro. Che è una persona che ha molto materiale su cui scrivere, ha molte storie da raccontare e sicuramente è una persona importante da conoscere. Ok, molto molto obrigada, grazie mille Chiara, ancora una volta Grazie mille a tutti. per la partecipazione, grazie a tutti. É chegado o momento, senhoras e senhores, de refletirmos sobre quem somos, de onde viemos e para onde estamos indo. E nesse desdobramento terá papel fundamental a tecnologia e a ciência. Muitas das doenças que nos acometem não têm origem nos corpos físicos,
A vida, porém, não está na matéria a qual tanto valorizamos,